Mais uma vez, nós estamos aqui na Via Vai para realizar um Decile Apresentação, que é uma forma muito descontraída de mostrar as produções que vocês encontram aqui na Via Vai. E esta semana, eu recebi um convite do Faus Hatten, que já estão começando as coleções da próxima estação, do inverno. E essas coleções vão ser apresentadas, principalmente a do Faus, na FAAP, em forma de um Decile Apresentação. Então, quem tiver oportunidade vai estar vendo isso. Por isso que eu disse que isso é uma coisa antiga que está voltando devagarinho e a gente resolveu inovar fazendo esses desfiles de apresentação. É um desfile normal, com tudo que tem direito, né? As modelos, maquiadas, vestidas, produzidas, a decoração. E a gente tem a oportunidade de falar um pouquinho dessas roupas. Como, por exemplo, essa primeira entrada são peças da Print, que a loja revende com exclusividade. A Juliana está usando um vestido de seda pura. Ele é todo plissado com essa estampa em verde, preto e com a transparência, que está um super efeito, e um brinco. E assim são as outras produções. Por exemplo, essa próxima. A Camila está usando uma saia de seda, também com pregas e com o detalhe do blazer, que é um dos tons da saia. E a blusa de seda também, uma regata. Essa é uma produção da Printing, luxuosa. E nessa mesma estampa, a nossa próxima modelo, a Nath, está desfilando um vestido justo no estilo Tina Turner, né? Essa coisa colada com esse babado aqui, dá um efeito super bonito. A sandália no mesmo tom. E aí as mangas, esse detalhe, lembra uma coisa, uma linha retrô, dando um ar chique e sofisticado. Eu gosto muito disso. E essa outra produção, a calça também é da Printing, e a blusa de seda no mesmo estilo e nas mesmas estampas. Olha, é uma pantalona diferente, ela é aberta na frente, e a blusa de seda com o brinco azul. A gente privilegiou o azul nessas produções para mostrar que o clima está super em alta nessa estação. Letícia usa um macacão laranja, e aí o colete da Printing e o cinto também, que é a mesma estampa que a gente mostrou agora há pouco. Olha o detalhe do colete do lado, o trabalhado dele. Luxo, né? A Athena usa as listras, que são a grande sensação. Também é uma saia de tafetá de seda, com bolso, e o amarelo é que predomina junto com o Klein, com essa blusa, com esse laço, dando um ar sofisticado e muito chique. A Anaísa, ela está usando um vestido que mistura todas as cores. Eu gosto muito. Olha que proposta chique. É seda na transversal, na vertical e o climb. O detalhe do lado é uma abertura que quando solta vira um volume. Olha que luxo. E do outro lado a gente tem um zíper. Olha que detalhe bonito. Com a sandália no climb e o brinco que a Anaísa está usando, que é a nova tendência, que são os tassel, que são esses brincos de franja. Maravilhoso, não? Juliana Besso usa uma saia com a mesma proposta. Os mesmos detalhes, a diferença é que é uma saia e aqui a gente colocou uma regata com estampa de seda nos mesmos tons para dar esse efeito luxuoso. Olha, a saia também do lado tem o mesmo zíper. Olha que peça bonita. Luxo, né? E temos o vestido, a saia, na verdade, longa, ampla, com uma regata de seda. Olha a amplitude dessa saia. Ela tem muito tecido. Luxo, não? No tom de climb com esse tom de papaya. E o vestido, que daí mistura 3, 4 cores e sempre com esses recortes dando essa ilusão de ótica. Também é uma peça de seda. Todas essas peças são exclusivas da Print e a Via Vai, que revende com exclusividade. A Raquel está usando uma calça reta de alfaiataria. E é uma camiseta, mas é uma camiseta com as cores, com essas listras, com esse efeito diagonal, que super valoriza a peça. A Cris usa uma pantalona agora de seda, aberta na frente, e uma camisa, misturando as três cores. Eu queria chamar a atenção de prevalecer os tons do Klein, que é a grande sensação dessa estação. Brinco, sapato, todos os acessórios na mesma linha. A Athena usa um vestido que foi usado pela personagem Aline, a Vanessa Giacomo, da novela das nove, no casamento da Paloma. É uma peça exclusiva da Iorani Rabelo. É um vestido de neoprene nessa linha sereia, com o babado. E se a Athena virar de costas, dá pra gente ver o super decote aqui. Olha que peça bonita.
maravilhosa, muito bem cortada, e ela também está com o brinco, que é a sensação agora da estação, que são os Tencel. Olha que luxo essa produção. A Cris está usando um vestido de seda, que também é da Iorani Rabelo, com essa estampa em arabesco, super bonita, tomara que caia. E a Luana faz uma composição na mesma linha. Olha só, a Cris vem um pouquinho para cá. Olha, isso aqui lembra os kimonos. Olha a manga dele, como é larga. Abre um pouquinho. Olha a manga, larga, com essa estampa, perfeito para você usar com camiseta. Um jeans skinny sequinho e uma bolsa de franja da Santa Lola. A linha navy é uma coisa muito forte nas coleções de verão, que é o azul, branco e vermelho. Essa coleção da Iorani Rabelo, nós temos uma família toda nessa linha. Olha só, essa aqui é uma mini saia de seda, com o mesmo detalhe que eu falei que valoriza a parte de baixo nos babados. E a Camila está usando um tubinho reto com os mesmos detalhes. E a gente super valorizou, que eu falei para vocês, a linha do Klein, nos acessórios e nos calçados. Agora nós temos um chemise de seda listrado e olha os acessórios em azul. Essa coisa monocromática eu acho que dá um efeito super bonito. É um chemise básico com a sandália, né, da Santa Lola nesse tom de Klein, super bonito, que dá um efeito muito interessante. O bom de se trabalhar com marcas como Iorani Rabelo, Printing e diversas outras de Belo Horizonte é que tem famílias. Se você gosta do vestido longo, ótimo. Se não, se você quer uma peça como essa aqui, por exemplo, não quero o vestido, mas eu quero a saia. Olha que peça bonita. E essa blusa também tem uma gola super diferente, é uma bata. A linha sereia é uma coisa forte nessa estação. Essa é uma saia também da Iorani Rabelo, de seda, com essa estampa em azul, uma regata básica e o blazer por cima, dando esse ar chique, esse ar retrô, anos 40. Eu gosto muito dessa proposta. Branco no alto verão é muito forte. E aqui a Letícia usa um vestido com essas transparências que dá um efeito mostra-esconde. Com esses acessórios em tom de verde, brinco, colar, pulseira, olha que efeito bonito. O verde com o dourado, o branco, aí a sandália com essas tiras, que é um tom de chiclete que a Santa Lola acabou de receber. Essa é uma outra família também, maravilhosa, essa aqui da Áurea Prates. É uma pantalona de seda com essa estampa super alegre, camisa de seda e os detalhes do ombro dessa camisa que ficam por conta da transparência. E o brinco de Tencel, como eu já falei para vocês, que vai ser muito forte na próxima estação e Maria Chique já tem um acerto. A Luana usa uma saia lápis verde com a mesma estampa da pantalona que a gente mostrou agora há pouco e o acessório verde. Olha que produção energética, luxuosa, né? E nessa mesma proposta tem essa outra produção com a regata e a pantalona verde, os mesmos tons, né? As famílias, é isso que dá um efeito chique. Olha, ou você usa regata ou você usa blusa, ou a saia, ou a calça e o blazer. Essas produções que é bom ter uma ideia para ver o mix de produções diferentes que você pode fazer. A Athena vem com um vestido com essa estampa exclusiva da Iorani Rabelo. E é um vestido com ar retrô também, né? Soltinho, blusê. Na cintura ele tem umas tomas marcadas. Olha que peça bonita. É uma estampa simples e bonita. E nesta mesma família nós temos mais duas produções. A Camila está usando uma pantalona de neoprene e a blusa com esse ar hip chic, né? Com essa manga diferente. E a Anaísa, ela está com uma mini saia, as duas na mesma estampa. Olha, que propostas diferentes, né? Tudo depende do estilo da pessoa. Esse vestido longo que a Michelle está usando é na mesma proposta, nessa coisa psicodélica. É uma malha super fininha. E aí a gente jogou um cardigan aqui, porque os dias têm sido meio frios. No final de tarde, isso é maravilhoso para passear na praia, por exemplo. Olha que peça linda. Pensando em praia, essas duas produções são a cara da praia. Olha só, aqui a gente deixou com uma versão mais sofisticada. Mas a Cris está usando uma blusa de seda com o detalhe na cintura. Olha só esse detalhe aqui, que é uma telinha. E isso aqui é uma estampa de seda, fundo do mar, da Iorani Rabelo. Aí nós temos o caftan, que é uma proposta chique, no mesmo estilo, com a tela e com essa estampa maravilhosa. A Letícia está usando uma bolsa grande, uma maxi bolsa, que é perfeitamente usável no dia a dia. E a Cris está usando a sandália branca da Santa Lola, com os detalhes em dourado. Olha que produção bonita para você sair no dia a dia ou para usar na praia. O verde e o azul dão um super efeito. Olha que produção bonita isso. Essas peças também são da Iorani e são em seda. A Natiele está usando uma peça que é uma calça pijama, com verde atrás e na lateral em azul, e a regata em diagonal e o brinco em tencel.
E a nossa outra modelo está usando um vestido dividido ao meio. Olha que efeito super bonito. Duas propostas com o mesmo estilo, verde e azul Klein. Continuando na linha das sedas, a Juliana está vestindo um macacão de seda da grife Divina Pelle em duas cores, um tom de manteiga e esse azul. Olha só o detalhe dos acessórios. Essas peças da Claudia Arbex supervalorizam qualquer produção, lembram muito joias. E o cinto faz parte do macacão. Mais um macacão de seda da Divina Pelle. Esse é uma peça em seda pura, verde, oliva. E esse colar já vem na peça. Olha que efeito bonito e chique. Essa é uma estampa super bonita de uma grande marca de Belo Horizonte, em tom de verde lima. E essa primeira produção que a gente está vendo tem a regata com os ombros, com os detalhes da transparência. É uma regata de seda e o shortinho, aquilo que eu falei das famílias. O sapato dela também é uma peça muito bonita, olha só, é azul listrado e casa com um shortinho numa produção mais sofisticada. A Nath está usando uma sandália na mesma linha, tons de azul, com o vestido verde e esse detalhe de couro nos ombros, que dá uma super valorizada. A mesma estampa em propostas diferentes. E essa próxima produção que a gente vai mostrar também são no mesmo tecido, na mesma estampa. Olha, gosto de macacão, tenho macacão longo. Não quero macacão, quero vestido longo. Tem, olha a proposta. Eu acho maravilhosa essas propostas, essas famílias. Eu acho que isso diversifica e dá mais versatilidade para você comprar. Ai, gostei da estampa, mas eu não gosto de vestido longo, gosto de macacão, gosto de short. Eu acho que isso é muito interessante. E o detalhe do macacão, o decote é em V com dourado. E no vestido é o couro com os detalhes em dourados, como se fossem uns helioses. Olha que peça luxuosa. A Letícia está usando um vestido também que é a cara do verão, para você usar com uma sapatilha, uma rasteirinha, super tranquilo, de repente está friozinho no final da tarde na praia, você joga um cardigan, ou caminha com ele assim, ou vai no supermercado. Olha que peça bonita, leve, tranquila, descontraída, mas bem vestida. Os tons de lima são uma forte tendência na estação, todas as cores fortes, na verdade, elas vêm com muita força. Essa aqui é uma produção de renda, olha, com uma blusa, também com renda, tudo nos mesmos tons. E o brinco nesse verde mais forte é que dá uma diferenciada, digamos, na produção. Tudo no lima. De novo as famílias, esses são aqueles shorts boxer, a proposta é essa mesmo, uma coisa largada. E aqui a gente jogou com uma regata e com uma blusa tipo kimono. Olha, essa é a proposta para você usar no dia a dia. O conjunto com até o sapato igual, olha, dá uma harmonia. Quando você usa a estampa, daí você procura harmonizar as cores. E isso aqui também você pode usar essa proposta da regata aí do casaco com jeans. A mesma estampa, daí num vestido mais clássico, de seda, um cintinho na cintura. E o blazer branco, que dá um efeito muito chique. Que é o mesmo estilo desse sapato que a Cami está usando, porque é um sapato numa linha retrô. Olha que peça bonita, o detalhe em dourado. E na produção, no conjunto, eu acho que ficou muito harmonioso e muito chique, discreto.